segunda leitura é o Evangelho, que um filho representando todos os filhos, né, Júlio, vai ficar aqui, e um pai representando todos os pais e mães do lado de lá, que vai ser encenado durante o Evangelho. O que serve assim bem para a vida de família? Um pai tinha dois filhos, um deles chamado de filho pródigo, era o mais novo da casa. Ele se aproximou do pai e pediu a herança. O pai não quis dar esta herança, porque significava o afastamento dele do seu filho. Mas diante de toda a insistência do filho, o pai repartiu entre os dois os haveres. E ele, o mais moço, partiu para um país muito distante, onde viveu uma vida completamente desregrada. Depois de algum tempo, infeliz, é claro, aquele filho sentou-se para refletir, entrou dentro de si próprio e disse: quantos empregados na casa de meu pai têm pão em abundância, e eu aqui a morrer de fome? Vou me levantar e voltar para a casa do meu pai e lhe direi: pai, pequei contra o céu e contra ti, já não sou digno de ser chamado teu filho, trata-me como se fosse um empregado seu. E o filho voltou para casa. O pai, de longe, sempre contemplava a estrada para ver se seria possível avistar seu filho, na esperança de este regressar para casa. De repente, no longo da estrada, o pai avistou aquele seu filho. Quando o filho se aproximou da casa do pai, o pai correu ao seu encontro, abraçou-o e o cobriu de beijos. Gente, é isto que falta nas famílias, é isto. É o pai abraçar seu filho, é o pai abraçar, não de vez em quando, sempre a sua filha, pelo menos uma vez por dia ou de noite. É o filho se aproximar do pai e da mãe, abraçar. Nós ainda não aprendemos em nossas famílias fazer a partilha do abraço, como o padre Zezinho nos ensinou a cantar. Muitos lares ainda são gelados, pais que não abraçam, não beijam os filhos. Filhos que não beijam, não abraçam os pais. Lares gelados, lares frios. Por isso as bodegas vivem cheias de gente, porque é mais caloroso uma bodega do que o lar. Encham a sua casa de calor, do calor do amor.